Uma das músicas mais lindas que gravei até hoje. Eu quero cantar aqui para vocês. Me bateu saudade dessa música e eu vou fazer para vocês, tá bom? Vamos compartilhar esse momento com a gente? Vamos nessa? O nome da canção é essa, ó. Chupa! Obrigado, Cafuçu! Galera de Barbalha! Eu preciso dessa resposta. Que musicão! Que sentimento! Tem alguém apaixonado aí? Pisadinha. Só não vale chorar, hein? É muito sentimento envolvido. Ainda na espera o nome da canção. Mas peraí, você cruzou sua vida na minha. Você me dá sua boca, eu dou a minha. E junto ao seu lado, loucamente apaixonado, esperando você aceitar. Só um detalhe simples vou falar. Sua resposta sim vou aceitar. Tá demorando demais, por favor não pensa mais. Preciso tanto disso pra falar. Você apareceu na hora certa. Foi o destino traçado por metas. Te falo sim agora e não depois. Nosso caminho é feito por nós dois. O nosso juramento até o fim. Prometo pra você então sentir. Eu tô falando tudo sem dar trete. Amor, não vi sua voz ainda na espera. Saber da pisadinha falando de amor. Valeu, gente. É muito sentimento envolvido, hein? Compartilha aí. Valeu.